Tribunal do Trabalho da Paraíba foi pioneiro em iniciar uma mudança histórica, sair do processo físico em papel para trabalhar com processos eletrônicos. O caminho não foi fácil. Servidores tiveram que mudar hábitos de décadas e partir para novos conhecimentos através de muito treinamento. Para a implantação do processo sem papel, foi preciso sedimentar uma longa estrada, que começou em 2004 com a criação do Sistema Único de Administração de Processos, o SUAP. Antes dele, quatro sistemas faziam acompanhamento dos processos, mas de forma independente, sem ligação entre si. Outras ações ainda foram necessárias. Certidão de distribuição de processos assinada digitalmente, portarias e ordem de serviço também, sistema de protocolo administrativo eletrônico, requisitório de precatório eletrônico, carta precatória digital, diário da justiça eletrônico, portal de serviços. O lançamento da primeira vara do trabalho eletrônica do país, instalada no município de Santa Rita, em maio de 2008, foi feito pela então presidente, a desembargadora Ana Clara Nóbrega, uma entusiasta da iniciativa. Eu fui a uma reunião do CNJ e lá estava com uma amiga que era a diretora-geral do STJ e ela me apresentou ao secretário-geral do CNJ, Dr. Sérgio Tejada. E nós falamos na evolução da nossa informática aqui, ele disse: doutora, o que adianta é a senhora ter coragem de implantar uma vara eletrônica? Quando eu chego aqui, João Pessoa, que vou ao tribunal, chamo o Max, que é o diretor da informática, a Genu, e pergunto se é possível a gente fazer uma vara eletrônica. Ele disse: é. E nós fizemos a inauguração da primeira vara eletrônica. Aí foi uma beleza, foi um sucesso, todo mundo aprovou. E eu fiquei na maior felicidade, porque, na verdade, era a primeira vara no Brasil totalmente eletrônica. No mesmo ano de 2008, no mês de setembro, foi inaugurada a segunda vara eletrônica de Santa Rita, transformando o Fórum José Carlos Arcoverde Nóbrega no primeiro totalmente eletrônico, sem a utilização de papel. A inauguração teve a presença do então Corregedor-Geral da Justiça do Trabalho, ministro João Oreste Dalazen, que reconheceu o momento histórico. A instalação neste ano, com estas características e com esta finalidade, da segunda vara do trabalho de Santa Rita, significa não apenas o cumprimento da lei e da Constituição na busca notável, admirável, de conquistar-se este anseio de processo rápido. Significa a concretização de uma justiça mais rápida, de uma justiça mais econômica e de uma justiça mais eficiente. Delegações de diversos tribunais do Brasil visitaram as varas eletrônicas, atraídas pelas novas possibilidades. Além da economia e preservação do meio ambiente, o processo eletrônico proporciona a democratização da informação e, principalmente, agilidade na tramitação dos processos. Esse processo eletrônico, ele veio dar uma agilidade maior, não só para os jurisdicionados, mas para os advogados, para os serventuários da Justiça do Trabalho, de modo que hoje o processo eletrônico é uma realidade boa, é uma realidade que dá efetividade, ajuda a dar efetividade à jurisdição e veio acelerar de forma incontestável o andamento do processo. Você hoje tem a oportunidade de visualizar todo o processo através do seu computador, de fazer suas petições, de fazer as petições iniciais, recurso, enfim, de você praticar todos os atos processuais sem precisar você comparecer a um balcão da vara do trabalho. E na atual gestão, em março de 2009, os processos administrativos passaram a tramitar de forma eletrônica no tribunal
e em maio do mesmo ano, os processos judiciais deixaram de tramitar em papel também na segunda instância. O trabalho continuou para que o processo eletrônico chegasse às 9 varas do trabalho de João Pessoa, na distribuição dos feitos e na central de mandados. Isso aconteceu em junho de 2009, na gestão do desembargador Edivaldo de Andrade. Os processos em papel já existentes foram todos digitalizados. Nas varas do trabalho, o ambiente hoje é leve, sem pilhas de processos existentes até há pouco tempo. O desafio foi muito grande. Nós tivemos que realinhar os projetos de TI que estavam em desenvolvimento na secretaria naquele momento. Mas o que foi mais importante foi realmente o empenho de todos os servidores em acreditando que esse projeto da doutora Ana Clara era um projeto que ia trazer realmente benefício para a sociedade, para o jurisdicionado. E os servidores da secretaria, todos eles, de todas as coordenações, se envolveram no processo e de forma entusiasta fizeram com que a gente chegasse à data de hoje, realizando esse sonho que antes da administração é uma realização para todos nós que fazemos a Secretaria de Tecnologia da Informação do Tribunal. O processo eletrônico nasceu a partir de um embrião que era o SUAP, né, o nosso desenvolvimento do sistema, que foi desenvolvido na gestão da presidente Ana Madruga e, posteriormente, com a gestão do juiz Afrânio Melo, do desembargador Afrânio Melo, foi aprimorado, foi feito concurso para área de informática, reformulado o quadro da informática. Isto se seguiu, culminou com o lançamento do processo eletrônico na gestão da desembargadora Ana Nóbrega e continuou hoje com a gestão do desembargador Edivaldo de Andrade com a disseminação do processo eletrônico para toda a região. Além disso, nós tivemos um envolvimento muito grande da região, isso desde o pessoal de tecnologia de informação até juízes, servidores que contribuíram para o desenvolvimento do sistema. Há varas do trabalho, como é o caso da de Santa Rita, que chegam a reduzir prazos para algo em torno de 12, 15 dias entre o ajuizamento da ação e o seu julgamento. Mas mais do que isso, não só nessa fase de conhecimento, o julgamento da ação, mais importante é na execução da sentença, uma vez que se reduz drasticamente o número de atos burocráticos no processo. Então, nós estamos falando em processos que antes levavam anos e agora estão sendo resolvidos com a efetiva entrega do que é reconhecido em sentença em meses ou até menos. A correição do Tribunal Regional do Trabalho nas varas passou a ser eletrônica, com um controle absoluto sobre os processos vistos e ainda permitiu mais uma inovação, a correição à distância. Do próprio gabinete de trabalho na sede do TRT, o presidente corregedor e equipe examinam os processos e apresentam online as observações em relação à tramitação. Com a finalização do processo eletrônico, o Dr. Edivaldo conseguiu alcançar o benefício de não mais precisar viajar no primeiro período de correção. Então, ele deixava para viajar um pouco depois de os servidores fazerem todo o levantamento dos processos, há uma certa facilidade para consultar os processos e examinar a condição dos processos. Então, ele agora faz uma amostragem, viaja com o secretário da corregedoria e aí sim, vai apenas pontuar aqueles aspectos mais importantes que ele verificou justamente à distância, através da própria corregedoria, sem necessidade de maiores despesas, de levar mais servidores para examinar processos in loco. Vencidas as batalhas do pioneirismo da implantação em Santa Rita e da virtualização do maior fórum do Estado em João Pessoa, faltava ainda mais da metade das varas do trabalho do Estado. E o desafio continuou pelo Fórum Irineu Jófili de Campina Grande, com a inauguração de mais 5 varas do trabalho eletrônicas, em evento que coincidiu com outra realização também inédita do TRT da Paraíba, o primeiro Congresso Brasileiro sobre Processo Judicial Eletrônico Trabalhista, do qual, mais uma vez, participou o ministro João Oreste Dalazen, além de desembargadores e representantes de tribunais de todo o país. Em 2010, foram inauguradas ainda as varas eletrônicas de Guarabira, Patos, Areia, Itabaiana, Monteiro, Picuí
Itaporanga, Catolé do Rocha, Souza e Cajazeiras. O processo eletrônico, ele simboliza economia, comodidade e celeridade. Diria até mais, não só celeridade, mas como instantaneidade. Instantaneidade porque é muito rápido. Comodidade porque as partes, advogados e operadores do direito, Ministério Público, inclusive, não é? Podem acessar o processo sem precisar vir ao tribunal, do seu escritório, da sua casa. E isso eu vejo como grande vantagem para essas pessoas. Economia, por quê? Porque evita pagamento de cópias, não é? E a questão da não utilização do papel. Hoje, dia 29 de novembro de 2010, vai entrar na história como o dia em que o Tribunal Regional do Trabalho da Paraíba transformou-se no primeiro do Brasil a ter todos os seus processos com tramitação exclusivamente no meio digital. Em todas as varas, de leste a oeste, da sede em João Pessoa até a vara do trabalho mais longínqua. Isto é o resultado do empenho de magistrados e servidores, homens e mulheres desbravadores, sonhadores e ousados. E para deixar esta marca registrada para a posteridade, eu convido agora o vice-presidente do TST, ministro João Oreste Dalazen, e o presidente do TRT da Paraíba, desembargador Edivaldo de Andrade, para juntos fazerem a distribuição do primeiro processo eletrônico da Vara do Trabalho de Mamanguape, a última que ainda funcionava com processos físicos. Este gesto simbólico representa o fim da era do processo em papel e o início de um novo ciclo que representa a justiça do futuro. Música.